O uso da internet ganha espaço a cada dia que passa e em Moçambique estima-se que a cobertura de internet está a 6%. Daí a necessidade de realizar a Semana de Marketing Digital como forma de impulsionar o uso da internet não só para o lazer, assim como para o trabalho. Moçambique tem um potencial enorme de conhecimento, tem um conjunto de jovens promissores e é um país jovem. E, portanto, tem que estar virada para o mundo. Eu estar virada para o mundo, é importante que esta área do marketing digital, das redes sociais, do Facebook, da internet, seja uma matéria que nesta fase seja cada vez mais relevante. Vasco Marques, orador principal, defende que com a internet pode-se baixar os custos e enfrentar a atual crise. Moçambique está a crescer bastante, há aqui um grande potencial de crescimento, tanto em acesso à internet. E também, especialmente em momentos de crise, um pouco por todo o mundo estamos a viver, o digital é uma alternativa muito interessante para conseguirmos, com um menor investimento, termos resultados mais efetivos e que consigamos medir o retorno de investimento com facilidade. A Semana de Marketing Digital culminou com o lançamento de dois livros da autoria de Vasco Marques.